Olá, amiga Virgínia Aluri, Aluri afiada do Beto Carreiro. Pensei que você estava brincando comigo, mas como você insistiu, vamos fazer agora um ovo de Páscoa para você. Os ovos de Páscoa que eu faço são ovos de Páscoa para a família. Portanto, eu faço ovos de Páscoa de 250 gramas e de meio quilo. Para você, então, eu vou fazer o maior aqui da família, né? Que é o de meio quilo. Nós temos aqui a nossa forma, tá? E já estamos aqui com uma tigela de chocolate pronta para ir a banho-maria. Temos uma outra que irá ser misturada depois que estiver tudo derretido no banho-maria. Isso aqui é para dar uma liga ao chocolate, ok? Primeiro derrete uma parte do banho-maria, depois retira do banho-maria e colocamos essa outra parte aqui. Bom, vamos verificar aqui a água, eu já deixei aquecer, ela havia chegado a uns 48 graus, o ideal é ficar a 45 graus. A temperatura está boa, vamos colocar então o chocolate em banho-maria. Para que o chocolate possa derreter. O chocolate não gosta de umidade. O ambiente não pode ser úmido e também não pode ter uma gota sequer de água no chocolate. Bom, Luli, nós estamos fazendo seu ovo de Páscoa. Vai agora matar a sua vontade do ovo de Páscoa do professor Carnevale. A família Carnevale fará com todo carinho esse ovo de Páscoa para você. Ok? Vamos continuar aqui com o nosso ovo de Páscoa. Aí, Luli, você é uma chocólatra, né? É, tô sabendo, né? Ó, lembranças aí pro seu pai, hein? Viu? Ó, já estamos mexendo no chocolate aqui há uns 20 minutos. Tá quase pronto. Eu vou retirar daqui a pouco esse chocolate que derreteu em banho-maria e vou acrescentar essa outra parte. Isso aqui é um terço do chocolate. Aqui eu também tô preparando o ovo de Páscoa do meu filho, viu? Tem então 1 quilo de chocolate, vou fazer um ovo de meio quilo para você e um para o meu filho. Então nós temos aqui praticamente 400 gramas, 350 gramas de chocolate em banho-maria e mais 100, 150 gramas aqui para juntar a hora que eu retirar do banho-maria e derreter com o calor que está nesse chocolate derretido, ok? Vamos no ponto. Nossa, que delícia de chocolate, Luli, ó. Tô sentindo o cheiro aqui, ó. Vou colocar agora outra parte de chocolate para derreter fora do banho-maria, tá ok? Viu? Vai ficar uma delícia esse ovo de Páscoa, hein? Agora eu quero ver como é que eu vou fazer para mandar para você esse ovo. Aí você me diz, Luli, e agora, Luli? Como é que eu mando esse ovo para você? Que delícia, olha só que textura de chocolate. Agora vamos deixar esfriar. Vamos deixar esfriar até atingir 29 graus. Quando estiver com 29 graus, iremos tirar o chocolate e colocar na forma. Ela irá para a geladeira, irá ficar em torno de 5 minutos. E depois eu retiro, passo mais uma camada. Então são umas 3 camadas de chocolate. Esse ovo de Páscoa vai ficar sensacional, hein? Quero ver depois você falando o que você achou do ovo de Páscoa, hein? Ovo de Páscoa do professor Carnevale para a Virgínia Aluri, a afilhada do Beto Carreiro. Ah, Aluri, olha aí. Primeira camada, já passada na forma. Vamos levar agora lá para a geladeira. Vamos colocar aqui, virado para baixo. E vai para a geladeira gelar no fogo para endurecer o chocolate. Estamos aí na última camada de chocolate. Veja só o seu ovo de Páscoa, como está ficando bem espesso. É o ovo de Páscoa no capricho da família Carnevale. Professor Carnevale e família, hein, Luiz? Ó, manda uma boa Páscoa aí pro seu pai também, tá? E vamos continuar aqui no ovo de Páscoa. Vamos montando o seu ovo de Páscoa. Meia hora na geladeira, é só tirar a forma
E veja só que bonito. Veja só que belos ovos de Páscoa para a Luli. Da família Carnevale para a Luli. Vamos embalar agora o ovo de Páscoa. Finalmente, o seu ovo de Páscoa está pronto, Luli. A família Carnevale deseja a você e a sua família uma boa Páscoa, que o Espírito Cristão esteja sempre reunido com vocês, que Deus abençoe vocês e que, apesar do ovo de chocolate, tenhamos sempre Cristo em nossos corações. Até mais, Luli!